Bom, pessoal, bom dia, boa tarde. Bom, o sindicato, tão prontamente quanto foi proposta a ideia de que viesse aqui hoje fazer uma coletiva, um pronunciamento com relação às violências de ontem, ele se dispôs a abrir espaço. Esse espaço é para isso, é um espaço democrático, um espaço aberto à sociedade. Queria cumprimentar a mesa, queria cumprimentar vocês. E queria falar o seguinte, ó, o Sindicato dos Jornalistas ele vê com extrema preocupação a situação política do país. Como vocês sabem, a gente aqui, nesse mesmo espaço, nos últimos meses, agiu o tempo todo colocando uma posição super firme de defesa da democracia contra o golpe de Estado em curso, contra o golpe de Estado, afinal, encerrado. Continuamos numa posição de fora Temer, consideramos esse governo ilegítimo. Essa foi a posição firmada por todos os sindicatos e jornalistas do país, reunidos no Congresso da Federação Nacional dos Jornalistas, há 10 dias atrás. Uma posição super clara. Convidamos ontem o conjunto dos jornalistas a participar do ato, participamos como entidade, e eu particularmente quero dizer que eu estava presente no Largo da Batata, por volta das 15 para as 9 da noite, o ato tinha sido encerrado. No Largo da Batata, ontem, naquele momento, eu estava ali perto da, entre as duas entradas do metrô Faria Lima, né? Eu estava no meio da Faria Lima, mas assim, entre uma porta e outra. Subitamente, a tropa de choque, ela saiu em formação, ela estava aqui no canto de quem olha pra, na direção do SEAS, ela estava no canto direito da praça. Ela saiu em formação, atravessou pelo meio da multidão, sem nenhum motivo aparente, passou assim, a 5 metros de distância de onde eu estava em pé ali, conversando. As pessoas estavam conversando, quer dizer, o ato tinha sido iniciado, mas tinha, sei lá, 1.000, 2.000 pessoas ocupando o espaço, aquele amplo espaço do Largo da Batata, se espraiando assim na direção da Faria Lima para os dois lados, da Teodoro Sampaio para um lado, do Largo de Pinheiros para o outro. Pelo relato da companheira Priscila, por exemplo, da diretora do sindicato, nessa hora ela estava entrando no metrô, então a porta do metrô, ao contrário do que disse a chefia da Polícia Militar, a tropa do metrô estava, a porta do metrô estava aberta. Na verdade, tinha um fluxo grande de pessoas, então ali o pessoal do metrô estava organizando de maneira que as pessoas estavam entrando, mas de maneira ordenada e tranquila. Simplesmente, a tropa de choque atravessou a praça, bloqueou a entrada do metrô e começou a soltar bomba no meio da multidão. E, a partir daí, ou seja, para mim, obviamente, muito claramente, teve uma ordem de... Você tem 2.000 pessoas, 3.000 pessoas, 4.000 pessoas ali na praça, evacuem a praça. A polícia não deu nenhum aviso, a polícia não falou nada, não havia qualquer motivo... E eles simplesmente começaram as bombas, daqui a pouco formou a tropa de choque, entrou o blindado, começou a jogar água e começou, a partir daí, a criar um conflito. Evidentemente, numa hora dessa, começa um conflito. Eu, particularmente, me dirigi até o comando da Polícia Militar, tentei falar com os oficiais, eu fui jogado de lado, e simplesmente não dava mais falar com ninguém, porque daí começou uma balbúrdia completa. Bom, o Sindicato dos Jornalistas quer informar vocês. Ele, evidentemente, se opõe à violência da Polícia Militar, isso é óbvio, mas ele tem tomado medidas, tentado tomar medidas no sentido de se dirigir às autoridades, se dirigir ao governo do Estado para deixar isso claro. E o sindicato considera que as agressões aos jornalistas são fruto dessa situação. Mas os jornalistas eles são uma categoria particularmente agredida nas manifestações, pela polícia. E o motivo é muito simples. Como a polícia pratica uma violência desmedida, ela não quer que se registre essa violência. Então, ela, quando vê jornalistas trabalhando, ela ataca os jornalistas. Então, está o Sérgio aqui, companheiro que perdeu um olho e que a justiça... do Estado, conivente com essa situação e apoiando essa atuação
arbitrária da polícia diz que a culpa é dele, porque ele estava na linha de tiro. Desculpe, que linha de tiro? Quer dizer, uma manifestação, tem uma tropa policial que supostamente está lá para garantir a segurança das pessoas. Qual é a linha de tiro? Que linha de tiro? Linha de que tiro? Então, o troço é um descalabro. Então, o sindicato age contra a violência, mas também para defender os jornalistas. Hoje, às 18 horas, a gente vai fazer uma reunião no sindicato. Está todo mundo convidado para discutir que medida o sindicato pode continuar tomando no sentido de combater a violência e de proteger os jornalistas. Então, estou convidando vocês, estou me dirigindo a todo mundo. É importante a discussão. O sindicato aqui, na verdade, é uma diretoria de sindicato. O sindicato é a categoria. Então, sindicato somos todos, sindicato são jornalistas. E, dito isso, então, eu novamente cumprimento a mesa, passo a palavra para vocês. Eu digo que a gente vai ter uma... Queria informar que eu não posso ficar nessa coletiva. A gente vai ter uma assembleia a 1h30 da tarde na TV Cultura. Os jornalistas da TV Cultura estão sem reajuste de salário desde o dia 1º de dezembro de 2013. Então, faz 2 anos e 9 meses que não tem reajuste de salário na TV Cultura de São Paulo. E hoje a gente vai ter uma assembleia que pode, eventualmente, vai discutir a possibilidade de mandar um aviso de greve junto com os radialistas. Então, é 1h30 da tarde, tem que estar lá presente. Então, é isso aí. O Guto representa aqui a Federação Nacional dos Jornalistas, está aqui presente, e eu passo a palavra para a mesa. Então, pessoal, muito obrigado e bom trabalho aqui. Olha, pessoal, na verdade, a ideia de chamar essa coletiva é não se calar frente à gravidade do que nós estamos vivendo nesse momento da vida política nacional. Não dá para encarar isso como uma coisa normal. Afastaram a presidente da República e nós estamos vendo aqui uma escalada de autoritarismo, porque, sinceramente, Juca, eu fiz parte de movimentos em toda a minha vida, desde garoto, na época do Collor, na época do Fernando Henrique Cardoso. Eu nunca vi isso. Eu estava justamente com Paulo Teixeira e com Roberto Amaral. No final da manifestação, eu vim para cá convidado pelos organizadores, Padilha, porque, justamente com medo da repressão, nós ficamos o tempo inteiro na frente da passeata, segurando a faixa, o tempo inteiro. E ficamos até o final com medo disso, porque as pessoas diziam, olha, é na dispersão que há problemas sérios. Não houve um ato, eu quero que me mostrem gravações, não houve um ato, eu estava lá, Suplicy. E no final estava eu, Paulo Teixeira e Roberto Amaral saindo quando começaram a soltar bombas. Um estilhaço atingiu o Roberto Amaral. Eu e o Paulo Teixeira, jornalistas livres, que fazem um trabalho maravilhoso, filmou a hora que a gente estava ali sem conseguir, lacrimejando, sem conseguir falar direito. Sinceramente, eu acho que o objetivo de tudo isso é passar para a população aquelas imagens de confronto para tentar assustar, para tentar diminuir a força dos movimentos. O que eu quero aqui dizer com essa coletiva? Eu acho isso gravíssimo, porque já afastaram a presidenta. Se agora a gente não pode se manifestar mais com liberdade, então nós estamos vindo aqui para comunicar aos senhores e senhoras que nós vamos fazer uma denúncia internacional do que está acontecendo. Já estamos preparando, e o Paulo Teixeira pode falar mais sobre isso, uma representação à Corte Interamericana de Direitos Humanos da OEA. Nós não podíamos deixar o que aconteceu ontem passar em branco. Então, vamos entrar com essa representação na OEA, vamos aumentar o tom para dizer o que é que está acontecendo no Brasil. Não é um simples afastamento de uma presidenta. Nos preocupam os próximos passos. Então, manifestação não pode mais. Criminalização de movimentos sociais. Então, eu acho isso gravíssimo. A nossa denúncia tem que ser uma denúncia forte. Porque, se a gente deixa passar isso, virão mais coisas depois. Então, eu estou aqui como cidadão brasileiro, não sou de São Paulo, eu vim aqui ontem, em cima desses fatos, demonstrar o meu repúdio ao que está acontecendo, que nós temos que falar para o Brasil e para o mundo. Volto a dizer, não é normal, e por que nós marcamos o sindicato de jornalistas? Porque os jornalistas estão sendo vítimas. Eu ontem acompanhei pelo Twitter, jornalistas de diversos órgãos, reclamando e denunciando o que estava acontecendo, porque eles estão sendo vítimas também. Que país é esse que o jornalista tem que sair com capacete? Tem que sair com óculos e com máscara? Isso não é normal. Do ponto de vista do período histórico que a gente viveu, isso se compara à ditadura militar. Eu peguei todas as manifestações da redemocratização até agora.
Eu nunca vi isso. Então, essa coletiva tem esse sentido. A gente deixar claro que isso não é normal, que nós vamos denunciar o mundo. Se eles querem fazer isso, o Alckmin com o Temer, é porque é uma ação orientada. E o que nos chama a atenção é o endurecimento aqui em São Paulo, mas em tudo que é estado do país. Né? Parece que tem alguma coisa coordenada por esse governo. Agora, aqui em São Paulo, a gente sabe que é a mesma direção. É o Alexandre Moraes, que era secretário, que agora é ministro da Justiça, que está tentando impor sua narrativa, tentando assustar as pessoas. Eu acho que o tiro vai pela culatra. E eu quero aqui dizer o seguinte, estava falando com o Boulos há pouco tempo, o Bonfim aqui, eles vão chamar novas manifestações, talvez exista manifestação também no próximo domingo. O que a gente quer aqui é dizer o seguinte, ao contrário de intimidar, vamos ter mobilizações maiores. E nós vamos fazer, sim, também um corredor de artistas, personalidades, parlamentares. Nós vamos chamar todos para ficar até o fim. Para ficar até o fim, de pessoas que estão ali na frente. Eu acho que o Suplicy tem feito isso tão bem aqui em São Paulo. Então, eu quero trazer aqui minha indignação. Nós não podemos aceitar essa escalada autoritária. Se a gente perder esse nosso direito de se manifestar livremente, aonde nós vamos? Qual será o próximo passo deles? Então, essa coletiva tem esse sentido, é dar um basta e anunciar o seguinte, que nós não vamos nos intimidar. Vamos estar mais fortes, acompanhando os manifestantes da próxima vez. E vamos fazer essa denúncia internacional, porque eu acho que isso pode intimidá-los. Isso pode intimidá-los, porque não dá para aceitar, volto a dizer. Eu encerro dizendo isso. Eu acho que ontem a postura desse presidente ilegítimo foi desde o começo de provocação, ao falar sobre a manifestação, que eram atos inexpressivos, 40, 50, 100 pessoas. Eu acho que houve uma resposta do povo, me lembrou muito o Temer, o Collor de Mello, na época, que chamou o povo para ir de verde e amarelo e o povo foi de preto. Agora, eles não têm noção do que está acontecendo no país. Né? E acho que eles vão sentir que isso que aconteceu ontem no dia de São Paulo, ao invés de esfriar, vai levantar mais ainda as mobilizações no país inteiro e em São Paulo também. Eu encerro dizendo isso. Nós estamos prontos. Eu já estou ligando para inúmeros parlamentares, senadores, deputados. Eu digo, olha, a nossa batalha é no Congresso. Mas a nossa batalha agora, defender a democracia, está nas ruas, junto com o povo, para impedir esse tipo de violência. Muito obrigado. Ontem nós estávamos naquela passeata, que foi um ato maravilhoso, foi um ato pacífico, foi um ato forte. Tinha muita gente, tinha mais de 100 mil pessoas, um ato tranquilo, sem nenhum incidente. Quando chegamos ali, no Largo da Batata, estávamos eu, o Lindbergh, o Nabil Bonduque. Nós nos despedimos do Nabil, eu e Lindbergh íamos pegar o metrô para irmos até a Avenida Paulista. E nós estávamos nos dirigindo para o metrô, começaram a vir bombas de gás lacrimogêneo na nossa direção. E aí eu e Lindbergh começamos a correr e encontramos no meio do caminho. Durante o momento que as bombas caíam, encontramos o Dr. Roberto Amaral. E aí pegamos a mão do Dr. Roberto Amaral e começamos a recuar na direção da rua Fernão Dias. E quando nós estávamos percebendo, tinha uma chuva de bombas e o povo correndo, e o Dr. Roberto Amaral recebeu uma bomba no braço. Quando ele recebeu a bomba no braço, ele tem um enorme hematoma no braço dele. Ele só não queimou o braço porque ele estava com um casaco. Senão ele teria queimado o braço. E se ele não tivesse o casaco, eventualmente quebrado o braço. Né? Isso já no momento de dispersão daquela manifestação. Né? Totalmente desnecessário. Depois nós ouvimos no rádio que a PM justificou que o metrô tinha pedido o apoio da PM. O metrô negou que tinha pedido o apoio da PM. Bom, posteriormente, eu, o senador Suplicy e o vereador Nabil Bonduque, nós fomos ao DEIC. Chegamos no DEIC por volta de 11 horas. Não foi, Suplicy? Eu fui com o Suplicy, o Nabil chegou. Chegando no DEIC, tinha um grupo de advogados, mais de 12 advogados. Eles já estavam há 6 horas tentando entrar para ter o contato com seus clientes.
e a polícia não deixava. Então, nós pedimos para entrar, para falar com o delegado, eu, Suplicy e o Nabil, entramos, mais duas pessoas dos direitos humanos, começamos a conversar com o delegado e pedimos, doutor, o senhor poderia deixar que os advogados ingressem aqui na conversa conosco? Aí ele permitiu, finalmente, e começamos a conversar. Ele nos relatou, o delegado, que esses garotos foram presos por volta de 5 da tarde, antes da manifestação, 3 da tarde, antes da manifestação, eles foram presos no Centro Cultural São Paulo por policiais militares e foram conduzidos até o DEIC. Isso nós chegamos às 11. Então, das 3 da tarde até às 11, eles não tiveram contato com seus advogados. 7 horas sem contato com seus advogados. Em segundo lugar, o delegado relatou que ele se entrevistou com as pessoas e o código de ética da Ordem dos Advogados do Brasil, toda a legislação do exercício da advocacia, garante a presença do advogado nesse momento, depoimento diante do delegado. O que eles quiseram ali é partilhar, fazer um depoimento só para o delegado, para depois fazer um depoimento tomado a termo, mais formal, aí então, de madrugada, poderia ter, se os advogados ficassem lá. Nós perguntamos para o delegado o seguinte: quem foi vítima? Eles não tinham nenhuma vítima, não tinham nenhuma pessoa que tinha sido machucada, não tinha nenhum próprio público que tinha sido atacado, não tinha nenhum lugar privado que teria sido atacado e que alguém teria feito uma queixa para a polícia. O que ele disse foi que foram encontrados alguns objetos dentro das bolsas e, por essa razão, eles tinham sido presos. Quais objetos? Numa bolsa, ele chegou a relatar que tinha pedra. Numa outra bolsa, ele chegou a relatar que tinha material de primeiros socorros e que, portanto, eles já estariam preparados para um confronto e que depois precisariam desses materiais de primeiros socorros. Nós ponderamos que a pessoa que estava com material de primeiros socorros foi para lá com o objetivo de, se tivesse repressão policial, curar as pessoas. Foi isso que a moça nos relatou. Eles eram suspeitos porque estavam com máscaras. Ora, toda a imprensa ontem estava de máscara, tendo em vista a última manifestação que nós tivemos em São Paulo, que sofreu forte repressão. O delegado disse: eu estou convicto e eu vou, então, enquadrá-los como no seguinte crime: formação de quadrilha, corrupção de menores, e, portanto, eles ficarão presos. Os maiores ficarão presos e serão apresentados na audiência de custódia amanhã, que será hoje. E os menores irão para a FEBEM e serão apresentados também para o juiz da infância e da adolescência. Nós dissemos: doutor, mas que crime que eles praticaram? Eles foram para um ato político, um ato pacífico. Eles foram para se manifestar. E ele disse: olha, eu estou estudando esse tema há um ano e eu acho que tem que enquadrá-los. Eu estou convicto. Aí nós dissemos: doutor, qual é o antecedente deles? O senhor... Ele falou assim: não, não tem. Eu falei assim: uma coisa é se tivesse um antecedente, então o senhor já disse, esse aqui já tem um antecedente criminal, eu vou, então, dar uma pena maior, fazer um... Não, nenhum tinha um antecedente criminal. Aí o Suplicy, eu e o Nabil, o grupo de advogados, fomos conversar com os meninos. E os meninos nos disseram o seguinte: olha, nós fomos para um ato. A gente se conheceu pela rede, nos organizamos, fomos para o ato político. Segundo, nós somos contrários à violência. Eles, quando nos chamaram, disseram: vocês são black blocs. Nós dissemos: nós não somos black blocs. Um deles relatou que foi numa passeata de mulheres negras e tinha alguns jovens que queriam, segundo eles, causar. E eles disseram: pô, vocês são brancos. E homens, por que vocês querem causar na passeada de mulheres negras? Quer dizer, eles são pacifistas, eles estavam ali tentando convencer outros jovens a não praticar nenhuma violência naquela passeada de mulheres negras. E uma moça disse: como eu vi
que na última passeata teve uma forte repressão, eu levei mesmo algodão, gás, mercúrio, para prestar socorro se alguém tivesse sido ferido. Né? Portanto, nós tentamos convencer o delegado de que um dos meninos falou assim: olha, eu não tenho sequer mochila. Eles encostaram um ferro do meu lado. E todos testemunharam igualmente que isso tinha acontecido. E até nós chegamos para o delegado: doutor, não pode ter tido também alguma armação no flagrante? O senhor não espera isso? Aí eu perguntei: o senhor conversou com os seus superiores? Ele falou: conversei com o diretor do DEIC. Ora, o diretor do DEIC está subordinado ao delegado-geral, ao secretário de Segurança Pública. O que nós percebemos é o seguinte: tem uma escalada de violência com o objetivo de dissuadir os jovens a irem nas passeatas. Isso está acontecendo de algum tempo. Eles levam para a delegacia, eles permanecem na delegacia, e agora, pela primeira vez, eu estou vendo um enquadramento tão pesado em relação a alguém que não praticou qualquer crime sequer. Tem uma escalada de violência articulada, em parte sendo executada pela PM, que na semana passada nós tivemos uma jovem que perdeu a visão. Ontem poderia ter tido um desastre ali, pessoas feridas, umas correndo e acidentando outras, passando por cima de outras. Né? E a Polícia Civil, pelo menos esse delegado, e ele diz que está formando a convicção dele há um ano, portanto, ele vem já, na minha opinião, de um movimento organizado para um enquadramento desses jovens. Como disse o senador Lindenberg, aliás, senador, você foi muito bem recebido e carinhosamente recebido ontem aqui em São Paulo, e é muito importante que você tenha participado, ajudado a organizar essa coletiva de imprensa. Como disse ele, esse não é um fato isolado. A equipe da Secretaria de Segurança Pública foi constituída pelo atual ministro da Justiça, Alexandre de Moraes. Um policial, para fazer uma violência, ele tem que, ou ele faz, pratica uma violência isoladamente, ou ele responde ao seu comando. E esse comando responde ao governador de São Paulo. E o governador de São Paulo tem que responder por que a polícia está fazendo isso. Outro aspecto importante: o Ministério Público de São Paulo precisa exercer o controle externo da polícia. Eu vi na nota da JD hoje essa cobrança, que o Ministério Público de São Paulo tem que parar essa violência sendo praticada em relação ao direito de manifestação. Ontem, o presidente golpista da China disse que teriam 40 pessoas lá na Paulista. É um fato relevante para ele, o número de pessoas que queria para a Paulista. Então, se é relevante, ele recebeu uma resposta contundente. Agora, ele que não responda do jeito que eles estão respondendo para a sociedade brasileira. A cada ato que eles fizerem isso, vai dobrar o número de pessoas em solidariedade e contra um regime de exceção, contra a quebra do poder constitucional que nós temos. Então, nós queremos aqui, a partir dessa coletiva, alertar a sociedade brasileira em relação a essa escalada de violência. Um policial militar no Pará deu um tiro na cabeça de uma pessoa, tá certo? Tem imagem disso. Aqui em São Paulo, uma jovem perdeu a visão num ato público. Né? Ontem, um ex-ministro sofreu uma lesão em função de uma chuva de bomba de gás lacrimogêneo para dispersar pessoas que já estavam saindo e que nada praticaram. E ali ontem não vi que alguém tenha praticado alguma coisa ontem. Eles foram proteger quem não queria ser protegido. Né? Nós estamos vivendo um momento de um autoritarismo muito importante na sociedade brasileira. O delegado dessa noite, doutor Fabiano, ele não conseguiu explicar a razão que ele estava prendendo 27 jovens, para o senador Suplicy, para o vereador Nabil Bonduque, para todos os advogados que estavam lá. Ele não conseguiu explicar por que ele não permitiu a entrada dos advogados. Ele não conseguiu explicar o enquadramento que ele deu
para nós. Né? E eu espero que a Justiça de São Paulo hoje faça o papel de justiça, né, maiúscula, que soltem esses garotos e, junto com seus pais, nós possamos tomar, e com a sociedade paulista, uma providência em relação a essa violência institucional que está sendo praticada aqui em São Paulo. Então, eu concluo com essas palavras. Eu acho que o senador Lindbergh falou, nós precisamos agir em todos os níveis, agir no nível internacional, agir no Ministério Público Federal, agir aqui em São Paulo. Toda a administração que o Haddad fez para, em relação à ameaça que tinha do Exército, tá na Paulista ontem, para não coincidirem as atividades, o ato e a passada de uma tocha, como se uma tocha precisasse do Exército para protegê-la. Não é isso? Não. O povo protege a tocha. Então, nós queremos aqui tomar as providências também no Ministério Público de São Paulo, junto ao governador de São Paulo, e dizer que nós queremos a proteção ao direito sagrado de manifestação do pensamento, e não a repressão, como está acontecendo, orquestrada. A repressão orquestrada aos movimentos sociais e às manifestações. Ontem a gente viu vários desses trabalhadores também correndo, têm sido vítima, assim como as pessoas que estão se manifestando. Na organização da manifestação de ontem, senador, nós fizemos todo um debate, toda uma preparação, uma semana discutindo, fizemos todos os diálogos com o governo do Estado de São Paulo, com a Polícia Militar, para evitar qualquer ação que não fosse o exercício pleno da nossa manifestação, daquilo que a gente quer, enfim, pelo Fora Temer, na defesa dos direitos e o apontamento das eleições diretas para a presidência da República. Então, nós tomamos todos os cuidados para que não houvesse nenhuma provocação e para que os manifestantes também não aceitassem nenhuma manifestação, nenhuma provocação. No momento em que começou aquela chuva de bombas, 3 minutos antes, o senador Suplicy, que está aqui, tinha acabado de fazer um pronunciamento ali agradecendo e dizendo, elogiando o caráter pacífico da manifestação, né, dizendo, inclusive, ó, fomos aqui, demos uma demonstração de democracia, enfim, de participação política, mas não foi 2 minutos, desligamos o microfone, o senador falou, e as bombas começaram a cair. Parece que foi, né, mais uma... O que demonstra, na nossa opinião, o desprezo que o governador Geraldo Alckmin tem, não apenas pela Constituição Federal, que garante o livre direito de manifestação. O desprezo que o governador Geraldo Alckmin tem, não apenas pela democracia brasileira, porque o que impera aqui é exatamente a ação brutal do Estado, do braço armado, para impedir, para intimidar, que foi ali uma ação premeditada da polícia. Eles foram para lá para jogar bomba em algum momento, né? Sem que houvesse nenhuma manifestação que não fosse claramente democrática nos marcos da democracia, das liberdades democráticas. Então, foi uma ação premeditada, como o senador disse aqui, para tentar desestimular a participação popular. Num país onde se diz que a população precisa participar da política, precisa participar, a hora que a gente quer participar, a juventude, os trabalhadores, as mulheres, levam bomba, levam... balas de borracha, perdem a sua visão. Quer dizer, o governador Geraldo Alckmin e o governo federal, particularmente através do ministro da Justiça, Alexandre Moraes, não têm nenhum compromisso com a Constituição, com as liberdades democráticas, não têm compromisso com a vida das pessoas, porque ali coloca em risco a vida das pessoas. E é um acinte à população brasileira, aos setores democráticos do nosso país, a todos os setores, independente da posição política, do que pensa sobre o governo, é um acinte esse tipo de manifestação. Além desse acinte, nós assistimos a semana passada, o deputado Paulo Teixeira falava ali, uma estudante da Universidade Federal da ABC perde a visão e setores, infelizmente, colegas de vocês da mídia, mas não apenas, outros setores achincalhando, dizendo que foi muito bom, como esse rapaz da Veja
essa pessoa inominável, um ser humano desprezível, que diz que foi legal que a menina perdesse a vista, porque é da esquerda, a esquerda não enxerga mesmo. Então, para que ela tem? Né? Essa é a visão desses setores. Agora, nós queremos deixar claro, não é isso que vai nos intimidar. Né? A manifestação de ontem já foi uma demonstração clara da cidadania brasileira, da população brasileira. A maioria dos que estavam ali não são ativistas ou militantes organizados, a enorme maioria ali são pessoas, né? Trabalhadores, estudantes, profissionais liberais, cidadãos, que estão assistindo esse estado de coisas diante de um golpe de Estado, um golpe que foi instalado para impor um governo disposto a qualquer coisa, né? Um governo disposto a dizimar com os direitos sociais, a retroceder nas garantias constitucionais, a rasgar a Constituição para garantir mais lucros para o grande capital, para um punhado de bilionários. Nessa semana, na terça-feira, nessa rua aqui, senador, essa rua aqui, na terça-feira à noite, a polícia fechou, eu estava aqui, a gente não, essa não era uma manifestação da Frente Povo Sem Medo, nem da Brasil Popular, mas a gente acompanhou aqui, era garotada, eles estavam animadíssimos, exatamente aqui, nesses 200 metros, a polícia fechou dali, fechou daqui e baixou o pau na garotada. Então, nós não podemos permitir esse estado de coisas, nós vamos denunciar e mais, nós vamos para a rua, né? Não vai, nós não vamos aceitar a restrição ao direito de manifestação, ao direito de organização, nós não vamos aceitar que esse governo tente espantar as pessoas, né? pela pressão, pelo terror, e nós vamos ser mais gente nas ruas. Na quinta-feira, dia 8, a gente volta aqui em São Paulo, né, em nível nacional, no dia 7, no dia do Grito dos Excluídos, nos diversos estados, o pessoal tem ido para a rua, Frente Povo Sem Medo, a Frente Brasil Popular, nós vamos voltar, vamos trazer mais gente e vamos mostrar, vamos dar uma aula de democracia para esse governo ilegítimo, para esse Temer golpista, né, para essa polícia, vandalismo, o vândalo é a polícia do Geraldo Alckmin, vândalo é o Geraldo Alckmin, vândalo é esse governo Temer, que quer acabar com as liberdades, as garantias constitucionais e o próprio direito de manifestação. Nós tomamos, até porque estava já uma semana de muita violência, dias diária, porque nós estamos com mobilização aqui em São Paulo desde o dia 29, um dia antes da aprovação do impeachment, nós já fizemos uma mobilização na Avenida Paulista, ali, nós, quando chegamos, próximo a 150 metros da Fiesp, a tropa de choque falou aqui, daqui vocês não passam. Daqui vocês não passam. Então, foi o primeiro dia de violência dos últimos dias, foi no dia 29, por volta das 19 horas lá, e foi muita bomba. Nós estávamos com 5 mil pessoas, 4, 5 mil pessoas ali, e eles falaram, não passa aqui nem que nós temos que matar alguém. Uma pessoa viu, um policial falaram, eles não chegam aqui na Fiesp nem que se for preciso matar alguém. Um manifestante presenciou. Ou seja, o que nós temos denunciado que, inclusive, a Fiesp, além de ter se tornado quartel-general do golpe aqui em São Paulo, também tem uma nítida proteção das forças de segurança da Polícia Militar no estado de São Paulo. Para o ato de ontem, nós fizemos, o Índio acompanhou, vários, o Rogério também, várias pessoas aqui da Frente Brasil Popular, nós fizemos inúmeras reuniões nos últimos 3 dias que antecederam o domingo, no sentido, inclusive, de colocar pessoas nossas para ir, porque nós não confiarmos na segurança dele, ao contrário, para ir em volta da caminhada, para ir assuntando, né, se preocupando se tinha algum indício de pessoas com pedra ou alguma tentativa. Foram quase 400 militantes nossos, designados por as várias entidades, no sentido de ajudar na segurança, porque nós estávamos decidido de que era muito importante a gente fazer uma manifestação que terminasse sem nenhum problema de violência para que eles não pudessem jogar o pretexto de nós para tirar o pessoal de aumentar as mobilizações. Então, nós fizemos tudo da nossa parte para que isso não ocorresse, infelizmente. Inclusive, na sexta-feira, depois que o secretário soltou aquela nota e que o prefeito Fernando Haddad, junto com as lideranças das duas frentes, fizeram um processo de intermediação para mudar o horário, nós, inclusive, falamos, se o secretário de Segurança Pública topar uma representação das duas frentes, nós vamos conversar com o secretário de Segurança
para ver, acertar o horário, o trajeto. Então, da nossa parte da Duas Frentes, houve toda a disposição de dialogar para que o ato não tivesse nenhum tipo de violência. Fizemos tudo o que estava no nosso alcance. Mas é notório o papel da Polícia Militar aqui no Estado de São Paulo. Aquilo não é uma polícia de governo, aquilo é uma polícia de Estado, de um partido. Porque não é a primeira vez que eles tomam. Quem se lembra da manifestação que nós fizemos em frente ao Fórum Criminal da Barra Funda, onde nós estávamos com 2-3 mil pessoas de um lado e 20 pessoas manifestando do outro lado que estavam defendendo o impeachment, e eles literalmente fizeram um cordão de isolamento de 30 pessoas e jogaram bomba de gás em cima da manifestação muito maior, quer dizer, para assegurar que uns 20 militantes golpistas pudessem levantar lá aquele tal de pichuleque. Então, não é a primeira vez que a Polícia Militar do Estado de São Paulo age de forma velada, descarada, sem nenhum problema de quem ficar bem, de forma a tomar lado da disputa política do nosso país. Isso precisa ser denunciado, porque é escandaloso, né? Essas formas, né? Toda vez que o pessoal que pede o processo de impeachment, que foram nas ruas se manifestar, eles tiveram o total apoio da Polícia Militar, inclusive Polícia Militar passeando, tirando selfie com eles, e todas as manifestações nossas aqui, senador Nürnberger, nós tivemos dificuldade quando não era enfrentamento. Então, nós precisamos denunciar esse caráter político da Polícia Militar do Estado de São Paulo, que agora, se sentindo com o apoio do ministro da Justiça e do governo federal, me parece que está com muita mais disposição de nos reprimir. Então, é muito oportuno colocar essa questão. Então, não tem outra situação. A resposta agora é continuar a luta. Né? Não tem arrego, não é com essas intimidações, covarde. Né? Nós já estamos com a agenda lotada aí de manifestações para os próximos dias. Aproveito a oportunidade, no dia 7 de setembro, feriado, quarta-feira, na Praça Oswaldo Cruz, vamos reunir milhares de pessoas, vamos caminhar a Brigadeiro Luiz Antônio, vamos chegar até o Parque Ibirapuera. No dia 8, às 17 horas, já foi criado o evento das Duas Frentes, Brasil Popular e Povo Sem Medo, e nós vamos nos encontrar no Largo da Batata e, publicamente, não estamos escondendo ninguém, nós vamos fazer a tentativa de chegar até a casa do interino do golpista. Nós vamos chegar, vamos convidar as pessoas para fazer uma visita lá na casa do presidente Michel Temer. Então, são manifestações diárias aqui no Estado de São Paulo, no Brasil inteiro. As frentes Brasil Popular e Povo Sem Medo estão unido nesse processo, terá outras mobilizações no dia 7 de setembro, porque nós não vamos arredar. Se eles rasgaram a Constituição para dar um golpe na presidenta Dilma, que não cometeu crime de responsabilidade fiscal, que moral eles têm para nos impedir de fazer uma manifestação? Então, fecha isso, acaba, fecha o Congresso, fecha a Constituição, porque o direito de manifestação está sendo impedido. Que situação nós estamos vivendo? É grave, o mundo inteiro está assistindo a essa situação, né? Ele falou que eram uns 40, né? Não sei se ele mandou ontem um assessor naquela marcha, né, para contar se tinha 40 pessoas lá. Aliás, ele estava em dúvida, não sabe se era 40, 50 ou 100 o número de manifestantes, né? Então, da parte da Frente Brasil Popular, da parte da Central de Movimentos Populares, a gente queria muito contar com a solidariedade dos parlamentares, da imprensa, inclusive, que a gente viu também jornalista lá, né? Não conseguiram, inclusive, fazer o trabalho de forma profissional, porque eles não têm distinção, porque eles sabem que uma filmagem deles fazendo uma arbitrariedade gera, inclusive, depois para requisitar e abrir um processo. Então, não tem arrego, não vão nos intimidar. Fora Temer! Só preciso dar um informe também aqui para nossos jornalistas e a mesa, que, além das ações aqui que a mesa está anunciando, a bancada do PT na Assembleia Legislativa, dos deputados estaduais, já protocolaram na Comissão de Direitos Humanos a convocação do secretário estadual de Segurança Pública para ser inquirido pelos deputados a respeito da ação da PM. Tá?
Eu, particularmente, presenciei um processo que ocorreu há mais ou menos um mês em Ribeirão Preto, no qual o jornalista Galeno Amorim, no exercício da profissão, cobrindo um processo de reintegração de posse numa ocupação do Movimento Sem Terra, foi estrangulado pela polícia militar, praticamente desmaiado, jogado no camburão, e percorreu uma hora, né, no camburão até chegar na delegacia. Então, de fato, ontem nós vimos muitas demonstrações de como os jornalistas estão sendo tratados, como os profissionais da comunicação estão sendo tratados. A ação de ontem, né, eu gostaria particularmente de trazer um depoimento, né, a respeito desses sujeitos, né, que estavam presentes nas manifestações. Nós estávamos aqui com mais ou menos 1.000 pessoas do interior de São Paulo, trabalhadores, trabalhadoras, né, sem terra, que estão aqui na capital, inclusive, né, por conta de uma manifestação, uma mobilização nacional que o movimento está fazendo, com ocupação do Ministério do Planejamento, vários trancamentos de rodovias, ocupações de INCRA, etc. E, nessa manifestação, entre esses 1.000 trabalhadores, né, logo quando deu aquela finalização do ato, né, quando encerrou o ato, e começou a primeira, logo na sequência, a primeira bomba de dispersão, entre esses trabalhadores do interior, pessoas muito simples, algumas não nem alfabetizadas, nunca pegaram o metrô, ficaram completamente perdidas na cidade, crianças separadas das suas mães, pessoas de idade com 80, 90 anos, tendo que caminhar 10 quilômetros até conseguir um ponto de apoio. O tempo todo, o helicóptero da Polícia Militar acompanhando todo o nosso deslocamento, viaturas da polícia passando a 100, 120 por hora pela Cardeal Arco Verde, criando um verdadeiro clima de terror. O que está acontecendo aqui no estado de São Paulo é bastante sintomático, né? Claro que não é só aqui, é um processo que ocorre, né, no Brasil todo, mas é preciso denunciar o quanto a polícia de São Paulo age, né, em total acordo com o atual ministro da Justiça e o quanto que a polícia de São Paulo não tem nada de despreparada. A polícia de São Paulo ela age numa atitude arquitetada, uma atitude planejada, porque as manifestações fora Temer, neste momento que o país vive, elas vão crescer. Ninguém consegue conter a marcha do povo que não vai aceitar uma reforma da Previdência, que não vai aceitar um índice de desemprego como nós estamos tendo no nosso país, não vai aceitar um processo de grave crise econômica e não vai aceitar esse golpe que desrespeita todos aqueles que foram votar nas eleições de 2014, independente se votaram para Dilma ou não, mas foram votar. O processo eleitoral do nosso país foi desrespeitado e, sem dúvida nenhuma, essa marcha, que é uma marcha fora Temer, mas também uma marcha pelas mudanças sociais profundas desse país, ninguém vai conter. A polícia não vai conter, a elite não vai conter. A classe política nesse país, que o senador Lindbergh tem muita razão, de fato, muitos deles, né, recebem o título que o senador deu no seu depoimento lá no Senado. Então, de fato, ninguém vai conter essa marcha. Por isso que nós estamos aqui, as mobilizações continuam da Frente Brasil Popular, da Frente Povo Sem Medo, da juventude, pessoas que não estão vinculadas a movimentos sociais, mas que, de fato, vão continuar tomando as ruas para poder pôr fim a esse processo de violência policial e também essa repressão que nós estamos tendo no nosso país. Dizer da truculência, da arbitrariedade, sem motivo nenhum. Inclusive, na hora, eu estava no portão do metrô, do lado de cá, que o presidente do sindicato estava no meio da avenida, estava do lado de cá, e não teve absolutamente nenhum argumento para que fosse chamado a polícia. Muito pelo contrário, estava todo mundo esperando para poder entrar, lógico, não havendo nenhum tumulto. Então, foi inexplicável, sem justificativa, mais uma vez, mostrando o caráter arbitrário, o caráter truculento da Secretaria de Segurança do atual governador, também em consonância com o ministro da Justiça. Nós também iremos, isso os trabalhadores estão percebendo, então, na nossa manifestação de ontem, que concluiu do ponto de vista de tudo que a gente preparou, como me falou o Raimundo, do ponto de vista de todo o trajeto, de concluir sem nenhum problema, como foi a fala final. Então, no final, como quem para dizer, a polícia, como quem para dizer que tinha, que ia ter algo errado, fez esse ato arbitrário e truculento. Então, queremos, em nome da Frente Povo Sem Medo, também reiterar essa nossa indignação. E, como todos falaram aqui, o povo vai continuar indo para as ruas, porque não tem
do ponto de vista dos seus direitos, e os trabalhadores já estão percebendo isso, tanto do ponto de vista da reforma da Previdência, como do ponto de vista das reformas trabalhistas, retirar vários direitos. Então, nós iremos, mais uma vez, reiteradamente, mais uma vez, conclamar a população, os trabalhadores, os estudantes, que estão vendo aí o seu futuro sendo ameaçado com o corte de verbas na área da educação e da saúde. Nós iremos manifestar, não só no dia 7 do Gritos Excluídos, como mais uma vez também no dia 8 aqui em São Paulo. Essa palavra da CTB pela frente, Povo Sem Medo.